chamando aqui, e à nossa frente, um garoto danado, teimoso, feito a utopias, Pedro Cruz! Por que, que a gente está aqui? A gente está aqui, a gente convocou vocês e estamos sendo convocados para quê? Para a gente pensar juntos, pensar coletivamente uma política nacional de educação popular e saúde para o Brasil. Para que a gente possa, a partir de cada experiência singular, importante, que cada pessoa que vivencia no seu local, na sua realidade, a partir dessas nossas experiências, a gente possa compartilhar saberes e pensar um algo maior, um algo mais. Como essa educação popular, que tem tanta importância para a gente ter uma outra visão de saúde, como é que a gente pode levar ela como uma filosofia, como uma inspiração para a gente contribuir efetivamente com o Sistema Único de Saúde. Tanto contribuído com a NEPS, com o MOPS, com todos os movimentos da educação popular, nosso querido Carlos Silvan. Mas eu queria dizer de como esse encontro é importante. Quando o governo do Lula, a Lima do Brasil, ganhou, foi as primeiras experiências, a gente com a MST, Movimento de Mulheres Campesinas, MOPS, Movimento de Pessoal Estudante de Medicina, vários outros movimentos, com o Mohan, articulamos essas primeiras conversações e articulamos a ANEPS. Então, para mim, ter o encontro hoje, que realizaram com a ajuda da ANEPS, é fundamental. Pilar na passarela. Quem vai desfilar agora é um cara arretado, que vem lá do sul, movimento estudantil, e hoje está contribuindo muito com esse processo. Mas ele ainda está no movimento de construção. De construção da política nacional de educação popular. Ó, só o Bonetti. A gente percebeu que a gente precisava, para que seja uma política viva, que seja uma política de fato, né, uma política que tenha sentido na vida das pessoas, que ela tenha impacto real, como a gente deseja, a gente não pode entender ela somente como um documento, como uma lei que vai ser institucionalizada, né, mas ela tem que acontecer desde a base. E é nesse sentido que a gente propôs, né, uma provocação até dos movimentos que compõem o comitê, de a gente fazer essa rodada aí descentralizada dos encontros regionais. Então, a gente está, hoje é o quinto encontro, os demais, né, já todos eles já apresentaram seus relatórios, né, além da vivência que a gente acumulou nesses espaços de troca, de debate, para esses encontros serem também espaços de formulação legítimos da Política Nacional de Educação Popular e Saúde, que a gente pretende estar no futuro próximo implementando no SUS, para que a gente tenha uma saúde cada vez mais humana, mais democrática, mais participativa, né, que é o que a educação, a gente tem identificado na educação, que a educação popular pode trazer para esse nosso cenário da saúde, que a gente pretende estar trocando nesses mais dois dias aqui de encontro. Agora sim, vem da ANEPS de Pernambuco, Rafa Gonçalves. Que feliz que a gente vai poder trocar, que feliz que a gente vai poder debater, que feliz que a gente vai poder construir e fazer uma política feita por nós, pelos movimentos sociais, pela união desse coletivo. Então, com muito sentimento mesmo, né, que é como eu me defino nesse momento, o sentimento, é como eu defino esse encontro, que ele não se faz só em palavras discursivas. Ele se faz na música, na poesia, na arte, e mostrando para gringo ver que a gente faz política com poesia.
Eu queria tirar um momento, assim, como vocês estão vendo, cada sala que a gente vai trabalhar com três salas aqui e duas tendas. E uma sala lá na frente, que é o espaço de cuidados. Cada sala ela foi batizada em homenagem a uma referência de um dos cinco estados. Né? O espaço de cuidado, como Simone falou, em homenagem a Dona Josefa dos Santos. Né? A tenda mais ali para fora, menor, com a homenagem a Dona Maria Gorda, da Bahia. Né? Essa tenda aí, maiorzinha, é a tenda Paulo Freire, que a gente batizou, que é uma tenda que a gente vem fazendo vários eventos também. Paulo Freire, estamos na terra dele, então uma homenagem. Esse espaço é o espaço João Batista, né? O espaço aqui do lado, o espaço Palmeira Lopes, da Paraíba, e o outro espaço também é o Alexandrino de Alagoas. Falei prática integrativa e complementar, é tratar o indivíduo integralmente. A gente não quer substituir o sintético pelo vegetal. Só você chegar lá, o que você tem? Tá bom, xarope de guaco, vai embora. E não olhou para sua cara do mesmo jeito. E não lhe deu atenção como indivíduo, não fez uma prática integral e respeitou do mesmo jeito. Então é por isso que a proposta é implantar programas nos municípios. Então, programa de fitoterapia e atenção integral. E aí você vai ter alimentação, biodança, os grupos de diabéticos, os grupos de hipertensão, o trabalho do cultivo das hortas comunitárias, né? As senhoras que trocam mudas, que discutem quais as plantas que é mais interessante serem plantadas, o que está mais próximo. Hoje eu fiz uma observação na sua aula, né? Ela falou, Samba Caetá. Eu digo, só o povo de Sergipe sabe o que é, mas ninguém, eu desafio, que sabe o que diabo é Samba Caetá. Então é canudinho no Brasil todo, mas lá é Samba Caetá, Samba Caetá, né? Que eu adoro tchá, tchá, né? Mas a gente precisa ter um nome que o mundo todo conheça, o Brasil todo conheça, por isso a parte botânica, né? Por meio já desse diálogo que existe entre o Ministério, a gestão do SUS e alguns movimentos, se ideou, né, se implementou, se formulou a criação da ANEPS, Articulação Nacional de Educação Popular em Saúde, que é um espaço que conta tanto com as práticas de educação popular, com os movimentos de educação popular, representantes da gestão também, porque ela não é um movimento social, né? Ela se propõe a ser uma articulação entre práticas, entre saberes. Então ela congrega os trabalhadores da saúde, os gestores, os práticos, né? Isso em 2003, quando se formulou a ANEPS. E a partir de então, se desenvolveram projetos de implementação da ANEPS em todos os estados do país. Então a gente queria ser reconhecido, a gente queria ter visibilidade enquanto movimento social, de que a gente tinha práticas de cuidado e que temos práticas de cuidado, que nós produzimos conhecimento na área da saúde, que a gente tem saberes na área da saúde, que não é só as universidades, os centros de formação que produzem conhecimento, que nós, através das nossas experiências, das nossas práticas, das nossas vivências, nós produzimos conhecimento na área da saúde, que a gente tinha um jeito de fazer luta e que muito contribuiu no início da luta da organização do SUS, da reforma sanitária, seja nas pastorais da criança, no próprio MOPS, que a gente tinha um jeito de mobilizar o povo e de organizar e que se a gente podia mobilizar para tantas lutas mais pontuais nossas, a luta da saúde também estava na nossa pauta e que nós tínhamos essa capacidade e que com isso a gente precisava ampliar esse nosso diálogo com o sistema público. Por entender que esse sistema era nosso, mas a gente não se sente parte dele. Por mais que a gente diz que o SUS é de todos nós, a gente não se sente parte porque quando a gente procura, tenta acessar, a gente tem dificuldade de fazer isso. Então, um pouco era isso. Como é que a gente faz esse primeiro diálogo, essa primeira aproximação e tenta, a partir daí, estabelecer uma relação junto? E a ANEPS, a possibilidade da gente descobrir algum caminho, algum ponto em comum que nos facilitasse, um pouco foi isso que a gente faz, que é a educação popular.
que na verdade os nossos movimentos são populares, populares que trabalham com a população, que trabalham o pensamento crítico, que trabalham a formação de consciência, que trabalham para a luta, muito mais do que só juntar gente, né? A gente tem uma intencionalidade, tem um ponto e uma luta política, que a nossa política é organizar por alguma finalidade de transformação. E que se a gente consegue fazer isso nos nossos movimentos, a gente se aproximando do sistema público, a gente poderia também ajudar a construir e participar nesse processo de transformação. Preste atenção, o Zé Pedro de Santana, apelido Zé Barbeiro, homem muito educado, bom pai e bom companheiro, trabalhava noite e dia para ganhar algum dinheiro. Eu tenho 52 anos, desde 3 que sou parteira. Nunca nasceu uma criança morta, nunca nasceu uma mulher, nunca morreu uma mulher de parto na hora do nosso trabalho. Cada dia faz melhorar. Quantas mulheres, quantos partos eu não sofri para ver aquela mãe ficar viva com aqueles filhos. Ontem teve uma mãe que pariu 32 partos. 32! Ela hoje não tem bexiga baixa, ela hoje não tem ruptura, ela hoje não tem nenhum acesso para dizer assim, eu vou ficar paralisada porque não posso, vou distrair o útero, eu vou fazer uma perina, não. Nós somos benzedeira, raizeira, faz os medicamentos, xarope, nós faz o chá, mediado correndo, é muito melhor do que vocês chegarem no médico e dizer, você só vai parir quando tomar aquela injeção de força, não. Nós teremos o nosso remédio em casa
E ele fortalece, não deixa doença, não deixa nada. Ele resolve a criança vir imediato, na hora que deu parto. Mopes é o que eu sei é o seguinte, o Mopes nasceu em Lins, em São Paulo, nos anos 79, e no ano 80 o doutor Eymar Vasconcelos levou para Paraíba. E como eu tinha um trabalho já na comunidade com práticas de saúde popular, no caso com as plantas medicinais, eu fui convidada para participar desta primeira reunião com ele. E a partir deste momento, eu fiquei participando do MOPS e foi um movimento que enriqueceu muito meus conhecimentos populares, né? Inclusive com as trocas de experiência que nós tínhamos nos encontros nacionais, que eram de 2 em 2 anos. E é um movimento que ajudou muito a gente a desenvolver trabalho nas comunidades, inclusive o movimento pela moradia, o movimento pela terra. Então, além dos conhecimentos com a medicina alternativa, né? Então, através das plantas medicinais, através de massagens. Bom, dentro desse contexto do popular, né, o MOPS ajudou a gente que participava a adquirir conhecimentos que realmente levou ao crescimento das nossas comunidades. Para espalhar a educação popular no SUS é um trabalho pedagógico, respeitador das iniciativas das pessoas, porque essa busca de ser mais já está no trabalhador de saúde, que ele também é um oprimido. Então hoje, eu acho que o grande desafio que nós estamos assistindo no Brasil é de pensar tecnologias, não só mais de eu, educador, fazer trabalho na minha comunidade. Isso nós já temos muitas pessoas fazendo isso no Brasil, já tem muita gente sabendo fazer isso. O desafio agora é pensar como, quais o saber para generalizar isso no SUS, como nós nas universidades, nas secretarias de saúde, nos programas de educação permanente, como a gente fazer uma educação dos trabalhadores em saúde que valorize essa busca de ser mais e de trazer o sonho, a audácia para dentro do serviço de saúde. E não é difícil. Não é difícil que o trabalhador de saúde sofre com a mediocridade do seu trabalho. Todos os trabalhadores de saúde, no fundo, eles querem algo grandioso para o seu trabalho também, né? E se a gente escuta isso do trabalhador, não por gestões, não é porque nós vamos empurrar a goela abaixo a educação popular, nós não empurramos a goela abaixo, porque nós temos que, antes de tudo, como é a mesma coisa que a gente faz na comunidade, ouvir o trabalhador e identificar a busca que ele tem, respeitar essa busca, que tem caminhos diferentes, e apoiar nessa busca, numa relação dialogada. Então, esse é o desafio, como expandir a educação popular, não mais em cada serviço, em algumas pessoas, algumas práticas, mas fazer isso no sistema como um todo.
nossa história, que por vezes não é dita, pois a luta não é paga para aquele que tem na vida compromisso de mudança com a saúde empobrecida. Tem o Mobiliza SUS, tática governamental, agrega todas as redes, grupos, povos, coisa e tal, pois o acesso à saúde é direito fundamental. Pois o SUS não é de graça, seja rico ou seja pobre, viva em periferia ou não, o SUS é direito nobre, para você que não sabe, se informe e desdobre. Sendo ideia coletiva, temos que fundamentar, nós, defensores dessa arte, referência popular, nossa fitoterapia, temos é que preservar. A dona Palmira Lopes tem muito a nos ensinar, presidindo o Movimento de Educação Popular, conhecido como MOPS, na Paraíba, seu lar. No INEPS, juntos firmamos esse nosso compromisso. Lutaremos por justiça, jamais seremos omissos. Essa história de calar, meu amigo, pô, deixa disso. Cheguei a um conhecimento que aqui vou revelar. Nosso SUS é para todos, é para quem precisar. Saúde de qualidade não se pode negar. Num evento como esse, uma coisa é importante. Não tirarmos da cabeça e lembrarmos todo instante. Temos que continuar o iniciado levante. Manifestação artística temos que valorizar para que o saber popular não caia por vil azar, sendo sua fortaleza, sua bandeira a empenhar. O que vale nesta vida é deixar nosso legado, se erudito ou popular, que seja bem informado. O importante é fomentar Nordeste consolidado. Vem, levantai-vos, heróis, deste nosso novo mundo, cumpri com nossa jornada, para esse povo oriundo, consolidai o saber popular, patrimônio deste mundo. E neste vamos prestar uma póstuma homenagem ao guerreiro João Batista, que era um homem de coragem. Olha só que lastimável, este jovem muito amável morreu em uma viagem, cumprindo seu dever na bela luta social, resgatando a cidadania deste mundo desigual. João, fique em paz, sua história é imortal.